menininhos, vocês não podem fugir. Senão, eu não vou achar vocês na floresta. Tá bom. Tá, primo. Oh, meu Deus. Então não fugem. Tá bom. Senão não vou achar vocês. Então, boa noite. Vácuo. Não dorme. Se você dormir, vai molir. O que é molir? Sei lá. Vamos fugir. Tá bom. Eu nem queria ficar com o primo mesmo. Pisa. Cuidado. Coelho. Quase que caí. Eu tô bem. Ai. Acho que temos que correr. A gente não pode se transformar em uma noite. À meia-noite. Tem uma lenda que diz que é perigoso. Corre, vácuo. 2 horas depois. Oi, chegamos. Estamos longe do meu primo. Demais. Isso é irado. Meninos! Nossa, seu primo maior mentiroso. Até na infância. Meninos! Onde estão vocês? Tamo morto. Meninos! Ah, não! Eles morreram. Seu primo é burrinho. Aham! Ah, não. Vocês estão aí. Vão ficar de castigo por 1 mês. Pronto. 1 mês passou. Amanheceu. Oi. Fim. Deixa o like e se inscreva nesse canal e ative o sininho. Tchau.